No Paraná, o atraso na colheita da soja pode comprometer o melhor período de semeadura da safra do milho. Produtores precisam avaliar com cuidado se arriscam o plantio da segunda safra do grão ou se optam pelas culturas de inverno. Órgãos do governo e entidades do setor tentam soluções junto ao governo federal para amenizar possíveis impactos para o produtor. As chuvas e o frio de setembro e outubro de 2022 atrasaram a colheita da soja no estado. Como os trabalhos de campo estão em ritmo lento, agora os produtores fazem contas amargas para acertar na escolha da cultura que deve ser semeada. Com o frio, a planta não desenvolve bem, o milho não, é matura, não, não tem a maturidade normal, ela sofre um pouco o processo e pode prorrogar e pegar um frio, uma geada lá para frente. A decisão. Provavelmente se der tudo normal, a gente pode plantar um pouco de milho até o fim de fevereiro. Se passar o fim de fevereiro, aí já começa a entrar num estágio muito perigoso para você plantar o seu milho. Até o último levantamento do DERAL nesta terça-feira, a colheita da soja avançou apenas 7%. No mesmo período do ano passado, esse percentual era de 21%. Em 2022, a estiagem adiantou a colheita, mas segundo a Secretaria da Agricultura e do Abastecimento, o percentual estimado ideal é de 15%. Segundo o agrometeorologista Luiz Renato Lazinski, essas incertezas que o produtor enfrenta podem ser amenizadas com a chegada do El Ninho a partir do segundo semestre. Nós vamos ter chuvas aí um pouco mais abundantes, então deve ser um clima bastante favorável, tanto para o milho e safrinha como também. Para a plantação de trigo, que eu acho que muita gente vai partir para o trigo, não é? Então vai ser um clima favorável. Porém, na hora da colheita, principalmente o trigo, nós podemos ter um excesso de chuva, porque nós estamos aí já começando um ano com laninha. Então, nós poderemos ter na hora da colheita um clima um pouco mais úmido, tá certo? Que deve acontecer. Para os produtores que vão optar pelo milho safrinha, o governo estadual já está articulando soluções junto ao governo federal para amenizar os impactos que podem surgir à frente para o produtor. Minha equipe técnica, junto com o separe e outros parceiros, estão trabalhando isso também na visão mais política, né, junto com Brasília, para ver se nós temos Rapidamente alguma des, algum sinal de possível acolhimento do pleito, mais um decêndio, mais dez dias, para que é, haja permissão, né, amparada pelos mecanismos de crédito e seguro, né, os agricultores possam fazer os seus cultivos. A ProSoja Paraná vem recebendo solicitações de produtores para alguma intervenção junto ao Ministério da Agricultura. A entidade também articula a possibilidade de estender o período de plantio do milho. Então o pessoal não quer se arriscar a plantar um milho sem o seguro agrícola, né? Então a gente está tentando buscar lá em Brasília, conversar com o pessoal, ver se poderia alongar essa janela para a gente plantar dentro do zoneamento correto do milho. Algumas pessoas já Sinalizaram que vão trocar essa semente de milho é, para uma cultura de inverno para não correr esse risco. Trigo, aveia, alguma coisa assim, porque não quero correr o risco e também está é, muito em cima agora da hora, né? E como tem que tomar essa decisão logo, eles não vão esperar isso resolver, né?